Oi, gente, boa tarde. Aí, vamos dar mais uma arrumadinha nessas baguncinhas da tarde que toda dona de casa tem? Então, aí é arrumar a cozinha com dicas, né? Casa economia com dicas. Aqui, no caso, isso aqui é um pano de prato, normal, certo? Aí, suponha que você não tem o seu avental. O que você vai fazer? Você vai pegar aqui. Olha para você ver como é que é fácil. Você passou aqui, tá dando para ver? Ó, aqui ó. Você vai passar por dentro, aqui no barbante ou elástico que você tiver. Você já fez o seu avental aqui, está vendo? Aí o que você vai fazer? Você vai poder tirar esse barbante depois ainda, só desamarrar, que ó, não amarra forte não. Aí você vem do lado de cá, aqui ó, foi amarrado aqui. Aí você vai amarrar aqui. Aí você vai colocar no pescoço. E você já vai ter seu avental para estar lavando esse monte de vasilha. Quer dizer o quê? Você não vai ficar molhando a barriga porque não tem um avental. Olha aqui, ó. Isso aqui, gente, dona de casa tem que ser igual o professor Girafales, não é? Seu Madruga, MacGyver, tem que inventar tudo. Entendeu? Sem ficar, sem ter, que não pode ficar. Por exemplo, ó, meu avental já tá pronto. Vou pôr aqui no pescoço e já vou começar a lavar vazio. Aí as dicas que eu dou. Com a dor, não lavo pra entupir minha pia, que minha pia entope muito. Minha pia é impossível trabalhar com ela. Isso aqui é detergente dobrado com água, entendeu? Aí, por que que não pode ser detergente transparente, tá vendo? Aí, tá vendo? Não pode. Aqui eu ponho detergente, ó, dobrado. Detergente dobrado. Costumo fazer sapólio também, já colocar dentro do vidro. Isso aqui é um detergente mais forte, para uma vasilha mais engordurada, mas também já está dobrado com água. Mas se você quiser colocar um novinho aí para pessoa que não gosta que dobra com água, tranquilo também. É só uma forma de estar economizando. E isso aqui é sapólio. É sal, é no caso um copo de sal, uma xícara dessa de sal, meia barra de sabão em barra e um cesto de sabonete ralado. Você coloca aqui dentro, você faz seu sapólio líquido para tareando vasilha. Aí você vai começar a lavar vasilha, né? Porque o principal aqui é terminar essa vaziada aqui rápido. Vasilhada. Aqui, ó. Aí que eu faço. Vasilha é muito difícil, que precisa de sapólio. Eu já ponho aqui o sapólio preparado para adiantar meu serviço. Aqui, ó. Ele ajuda a clareando a vasilha. Aí eu já deixo aqui, ó. Produto de limpeza para dona de casa não pode faltar. Porque se faltar, a dona de casa atrasa o serviço. Não tem ânimo para fazer, porque é muito ruim você fazer serviço doméstico sem ter os produtos de limpeza. Para arrumar a cozinha número um, o que que você vai ter que fazer? Guardar tudo que está espalhado. Colher, põe tudo no fundo. De separar a vasilha, viu? Não gosto. Eu já vou direto lavando. Esse negócio de separar, pra mim, me atrasa muito. Mas eu vou só ajudar um pouco a desobstruir aqui a torneira, porque não dá pra lavar a vasilha, tá vendo? A situação que tá aqui. Aqui, ó. O tanto de vasilha. Dica mega rápida para estar tá lavando vasilha. Muito, muito rápida. O que eu faço?
Nas panelas, eu já vou pôr no sapólio, que aí eu ponho de molho. Que aí daqui a pouco eu volto lá. Sapólio não dá espuma, viu? Não precisa estranhar, não dá espuma mesmo. Sapólio ajuda a economizar o detergente. Essa aí é a vantagem. Pronto, já tá de molho com o sapólio, vai ficar de molho. Se não põe de molho, tanto que vai demorar, porque tá tudo agarrado, ó. Por que tem que pôr de molho com sapólio? Ou com brilho alumínio? Depois eu vou dar a receita do brilho alumínio. Aqui, ó. Eu já vou separando e passando sapólio, que vai adiantar o meu serviço. Prontinho, prontinho. Certo? Aqui, ó. Como que eu faço para estar lavando mais rápido? Começa da maior para a menor. Isso aqui é uma vida de dona de casa de verdade, viu? Sem corte. Não tem esse negócio de cortar, não, vai. É do jeito que uma dona de casa não cozinha mesmo. E é dia a dia de uma pessoa, né? Comum. Olha. Olha como é que você lava rapidão. E economizando ainda. Olha a facilidade de lavar depois que você põe de molho. Por que que eu lavo da maior para menor? Porque a maior costuma ter estressando a gente. Fica estressando a gente. A gente fala assim, nossa, o serviço está demorando. Mas observe que na hora que eu terminar de lavar a vasilha grande, já vai dar um alívio na cozinha, entendeu? A cozinha vai ficar aliviada, vai ficar mais leve pra você trabalhar. Que estão agarradas, você vai deixando por último e vai passando para frente da maior para menor. Que aí
você lava rapidão. Tipo de alumínio aqui, gente, não pega areação. Então, eu não vou ficar sofrendo tentando arear, não, porque não pega areação esse tipo de alumínio. Por isso que quanto melhor o alumínio que você comprar, melhor. Ou você compra preto, ou você compra um alumínio de boa qualidade. Aí, como eu tinha condição de comprar esse alumínio, aí foi esse mesmo. Eu não pega areação, aqui, ó. Posso tentar arear aqui, que ele não vai arear, ó. Não tem gordura nenhuma, tá vendo? Aqui, ó. Nada, limpinho, ó. Nem no parafuso da tampa. Mas é porque não pega areação mesmo. É um tipo de alumínio misturado de ferrugem. Porque esse ferro barato, sabe? Não é, na verdade, nem alumínio, é ferro. Misturado. Aí, tá cheio. Eu vou dar um pause aqui, rapidinho aqui, na lavação. E vou estar guardando. Porque se eu não guardar, eu vou atrasar. Ó. Olha como é que já tá ficando mais prático. Agora eu vou pra área. Finalizar aqui. Sempre lava, a minha bucha tá muito velha, viu, gente? Tá uma vergonha essa bucha, tô precisando comprar outra. Pegar outra lá na loja. Aqui, ó. Só que eu sou bem econômica. Às vezes eu ir lá e pegar a bucha, fico com dó de jogar fora as coisas velhas. E as coisas velhas tem que ser jogadas fora. Se você tem condição de jogar fora, tem que jogar fora. Mas eu aí, com dó de jogar fora, tô usando ainda. Meu dinheiro que eu gastei, né? Pronto. Dona de casa tem que fazer as coisas com bastante capricho, porque o lar onde a gente mora, nossa, é tudo. Você viu que tá com pouca espuma, taca o mais forte, o detergente mais forte. Daqui a pouco vocês vão entender que esse monte de vasilha aqui em cima. Detergente dobrado primeiro e depois vi que não deu espuma suficiente, aí eu venho pro mais forte para ter que economizar meu dinheiro, entendeu? Ó,
estão observando alguma coisa aqui? Minha pia entope muito. Tem um problema sério com essa pia. Aí ela me estressa toda vez que eu vou lavar a vasilha, né? Estressa muito mesmo. Tô usando algumas estratégias para desentupir. Aí o que eu faço? Eu coloquei uma cerâmica aqui, ó. Aqui é uma cerâmica, tá vendo? Aí, para as vasilhas não ficar dentro daquela água, sabe? Que eu minha pia entupida, que eu fiz, tá aqui a cerâmica aqui. O marido não gosta que eu faça isso, não, mas é eu que arrumo a cozinha mesmo. Eu que arrumo, eu lavo, no final lavo a cerâmica aqui direitinho, entendeu? E vira até uma bancada, tá vendo? Vira até uma bancadinha a mais. E minha vasilha, somente as colheres que eu jogo lá dentro da água mesmo. Tá bom? Fica de molho, lava mais rápido. Nossa, mas a água desce muito devagar essa aqui. Ó. Aí aqui tá ok. Tem que lavar da maior para menor. É assim. Ó. Agora eu tô com acesso livre para lavar vidro. Sem medo de quebrar. Porque eu não vou quebrar. Porque tem acessibilidade no local, tá vendo? Por isso que tem que lavar primeiro a maior e depois a menor. Detergente dobrado. Olha. E se você, depois que você começa a lavar, você vê que não é ruim. Espuma é sinal que tem mais gordura, então precisa de um detergente mais forte. Vou finalizar agora as de plástico, que é as mais difíceis, que elas pegam muita gordura, né? As de plástico. Dependendo da situação, se a vasilha tiver com gordura, você não para seu serviço de enxágue para poder lavar ela, não. Você continua enxaguando e depois você volta e lave ela. Para ela não atrasar seu serviço. E ó, essa aqui tá com gordura ainda, ó. Então, eu largo ela pra lá e vou pra outra. Não vou perder tempo lavando ela.
bucha. Não precisa lavar, não. Só coloca um pouco de detergente e vai pra vasilha. Porque se você pôr detergente e passar aqui, você está lavando parte do seu detergente. Agora eu vou para a vasilha de alumínio e vou passar o sapólio primeiro para dar uma areada, para ela ficar sempre clarinha, né? Aqui, ó. Colher é por último, esquece de colher. Colher agora não é hora de colher, não. Colher é por último. Ó, sapólio na vasilha. Já vou passar sapólio aqui novamente, porque essa vasilha aqui estava de molho com sapólio desde o começo da lavação. Ó. Passa sapólio novamente. Aqui, ó. Agora eu vou estar entrando no processo de areação. O que que eu vou fazer? Vou pegar a bucha com bombril aqui. Só tirei a água, tá vendo? Detergente. Aqui, ó. Tiro o sapólio. E a areação agora, ó. Tipo de alumínio que não vai pegar areação, então não precisa de ter muito esforço com ele. Só você deixar clarinho sem gordura, né? Porque é muito feio chegar na cozinha e a vasilha tá toda desgastada de gordura, se é uma coisa que é retirada, né? É lavado. A panelinha minha é velha, toda amassada, tá vendo? Não tem gordura, não. Não é porque é preta que tem que ter gordura, não. Ah, vai ter dia que você não vai ter tempo de arear. Mas aí você tira o dia que você tem um esforço com a panela, entendeu? Se você passar sapólio, a panela não encarde fácil, não. Olha a diferença de alumínio. Esse tipo de alumínio aqui, ó, pega areação facinho, olha. Sem um pingo de esforço, pega areação, ó. É a espécie do alumínio que é diferente, ó. Quando for comprar panela, eu vou comprar só desse material agora. Mas daqui uns 10 anos, né? Porque minhas panelas duram muito. Eu tenho uns 10 anos, 12 anos que eu tenho elas. Aí, ó. Agora finalizo. Olha o tanto que alivia para você estar lavando as colheres. Imagina você lavar a colher no meio de um monte de panela. Decidi lavar a colher primeiro.
tanto fica mais difícil. Sapólio. Já foi pro meio das colheres. Pra ajudar a limpar elas. Agora eu arrendo essa cerâmica pra cá, que tem uma tampinha aqui embaixo, viu? Então, a água sempre ela vai ter descaída pra lá, ó. A tampinha aqui, ó. Tá vendo? Aí fica sempre a água caindo pra trás. Aí não fica nem molhando. Prontinho. Bom, agora chegou a hora das colheres, né? Começo da maior pra menor. Já joguei o restante de sapólio no meio dessa água, pra tá ajudando a limpar. Aqui, ó, da menor pra menor, cuidado com faca. Mais difícil da casa é arrumar a cozinha. Não, eu acho liberar o almoço, depois liberar a cozinha do almoço. Eu acho mais difícil. A parte que eu mais gosto, lavar roupa. Pronto, tudo ensaboado, né? Finalizando aqui. A bucha com o restante do detergente. Vocês viram que eu não joguei mais água, ó, pra poder fazer a limpeza, né? Então, não sou boa pra perder detergente. Onde eu vou colocar isso aqui? Se ele tá cheio, eu vou esvaziar. Pano de prato que eu fiz avental, seco a mão rapidinho. Marmita tem que ser com tampa, tampa com tampa, entendeu? Marmita, sempre com tampa. Nada de ficar caçando tampa que nem doido dentro de uma caixa de tampa. Mais fácil, vai adiantar seu serviço, tá vendo? Você não vai ter